E aí, como que é a sua placa de bruxismo? Mole ou ela é dura? Prazer, meu nome é Fernando Giordano, sou cirurgião dentista, especialista em ortodontia e atuo também na parte de prótese e reabilitação estética oral. E conforme eu falei, e aí, como que é a sua placa de bruxismo? Porque normalmente alguns pacientes eles chegam com essa plaquinha aqui, ó, essa plaquinha bem mole, de silicone. Tá? Essa plaquinha é uma placa de clareamento, ela não serve para tratar bruxismo e outra. A placa ela não vai tratar o bruxismo, tá? Ela vai proteger que você desgaste os seus dentes durante o dia, durante a noite, né? É feito todo um diagnóstico, mas se você está rangendo os dentes à noite, que você fica esfregando ou tensionando, a placa ela vai proteger os seus dentes, tá? Normalmente se usa assim em cima e você vai ter o contato da placa com o dente. E aí você vai arranhar essa placa e proteger os seus dentes e dá, às vezes, né, tem paciente que relata um leve relaxamento da musculatura. Essa plaquinha aqui de silicone, ela não faz isso. Essa plaquinha, no momento que você começa a ranger à noite usando ela, você vai furar, vai estragar. Você pode até forçar um pouco a musculatura, que parece um chiclete, então você fica ali, né, nheque, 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 tá bom? Então, sim, placa de bruxismo, ela tem que ser dura, não pode ser mole, ok? Um forte abraço e até o próximo vídeo do seu dentista sincerão.